O nosso vídeo hoje vai ser desse bordado aqui, ó. Tá? Do X na alça. O vídeo do mês passado, parece que eu fiz o X no solado, tá, pessoal? Quem não assistiu esse vídeo aqui, eu vou deixar no final desse vídeo que nós estamos gravando, esse aqui, para quem não assistiu, tá? Vamos lá, eu vou bordar ele na laranja para vocês. Vocês vão pegar aqui, ó, um chinelo. Qual material que eu estou usando? Ó, miçanguinha de duas cores, uma na cor do chinelo e a outra da sua preferência. Aqui eu usei branca e vermelha, tá? E só, nylon 30, agulha 9 e havaiana da sua cor, da sua preferência. Ó, fazer esse lindo trabalho. Eu acho, ó, no solado e no X. Ó, eu tô usando linha dupla aqui, porque eu não tenho a 30, aí eu tô usando a 25 dobrada, tá? Vocês vão passar a agulha, a linha na agulha, e vai descer aqui, ó. Desce aqui no meiozinho, porque aqui no meiozinho vai ficar o X, então vai esconder esse nozinho aqui, ó. Eu fiz assim, tá? Ô, gente, eu vou deixar, eu vou falar, eu esqueci a artesã que me deu ótimas dicas para fazer esse modelinho para vocês. Eu vou lembrar o nome dela e depois eu falo com vocês. Tá, ó, desci aqui no meiozinho, aí você sobe, ó, pode subir aqui, vai ficar um pontinho bem pequenininho, ó, subiu aqui, foi? Esse nozinho aí nem vai aparecer, porque ele vai ficar escondido. Então, não se preocupem com ele, não. Puxou. Olha assim atrás, se não tem nada de linha, que essa linha costuma dar nó, né? Ó, essa aqui mesmo tem um nozinho aqui, ó. É uma linhazinha enjoada, viu? Deixa eu tirar esse nozinho aqui. Tirei o nó, tá? Você passa a mão assim, ó, gente, pra ver se não ficou nada. Aí você vem aqui um pouquinho aqui na frente, desce com a agulha. O importante do bordado é atrás e os pontinhos, ó. Sobe aqui do ladinho assim, ó. Desse ladinho aqui, tá? Subiu, ó. Aí você vai passar na agulha. 9 miçanguinhas, ó. 3 laranjas, 3 branquinhas e 3 laranjas. 9. Desceu aqui, ó. Nós saímos aqui em cima, tá vendo? Você vai descer aqui na frente, aqui, ó. Do ladinho dela, assim, ó. Tá? Ó. Não é no meiozinho, é de ladinho. Tá? Desceu. Ela vai ficar assim, ó. Viu? Ó como que ela ficou. Tipo uma. Ó. Tá muito perto. Ó, ficou de ladinho. Aí você sobe aqui, ó. Eu gosto de fazer assim porque não fica um pontão atrás, tá? Senão, se vocês não fizerem assim, vai ficar um ponto grande. Gente, eu tô divulgando o trabalho de vocês lá. Aí, quem quiser que eu divulgue as fotos de vocês. É só mandar as fotos pra mim no meu zap, viu? Eu prefiro que mande no zap. Aí, ó. Desci com a agulha. Aí, você vai subir aqui, ó. Ó. Tá vendo? Um pouquinho mais afastado, assim, ó. Ó. Tá? Aí, vocês vão colocar 3 miçanguinhas laranja. Uma, duas, três e uma branca. Ó. Três. Nossa senhora, gente. É a linha que. O... Eu, hein? Ó, viu? Desceu com elas. Aí você vai passar a agulha aqui, ó. No meio da terceira. No meio aqui, ó. Da branquinha. É a posição que eu tô aqui que tá. Vou virar assim pra ficar mais fácil. Ó. Nessa terceirinha aqui, ó. Eu, hein? É porque aí, viu? Na terceira aqui, ó. Você ajeita ela aí.
Ó, viu? Ó, pronto. Olha lá, ó, na terceira. Aí você puxa. Olha o nozinho aqui, ó. Ô, linha enjoada. Olha lá, viu? Esse nozinho que nós colocamos no meio vai ficar escondido. Agora, o que que você vai fazer? Vai colocar uma branca e três laranjas. Uma, duas, três. Desce. Ó, viu? Você faz aqui, ó. Se oriente aqui. Onde que você desceu com essa aqui, você vai ter que descer com a próxima aqui em cima. Então, vai ser aqui. Ó. Pro X ficar certinho. Alicate caiu aqui por causa da linha. Ó, desce. Puxa. Olha lá, viu? Ficou o nosso xizinho no meio certinho. O que que você vai fazer agora? Sobe aqui do ladinho. Tem que ficar aqui, ó, próximo, tá, pessoal? Ó, o x ficou certinho. Tá vendo a florzinha branca? Tá, tapou o nosso nozinho. Aí você sobe aqui do ladinho, ó. Pode ser mais bem pertinho aqui, ó. Viu? Faz isso aqui, ó. Ô, gente, eu já vi essa linha dobrar, bordar com essa linha 25 dobrada. É chatinho, viu? Ó. Fizemos nosso primeiro X. Vamos fazer o outro. Vamos passar 9 miçanguinhas. Ó, 9. 3 laranjas, 3 brancas e 3 laranjas. E vamos descer aqui, ó. Tá vendo? Você vai descer aqui, ó. Próximo desse aqui, ó. Peraí, pra mão não ficar na frente. Aqui, ó. Do ladinho, tá, pessoal? Pra ficar bonitinho. Ó. Desci com a agulha. Puxei. Ó. Tá? Agora aqui, a gente tem que dar um espaço pra fazer o X. Se vocês vierem com a linha aqui, vai ficar um pontão aqui de baixo. Que eu fiz? Eu subo aqui, ó. Pertinho aqui. Aí depois fica uns pontinhos pequenininho atrás. Aqui eu dou mais uma distância, ó. Tá vendo? Ó, o ponto grande vai ficar em cima, depois nem vi. Aí aqui você sobe aqui, ó. Do ladinho com um pontinho pequenininho assim, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês os pontinhos. Ó lá, viu? Subi. Aí vai fazer a mesma coisa. 3 laranjas e uma branca. Ó. 3 laranjas, uma branca, desce até lá, ó, viu? Vem aqui no meio da branquinha, ó, no meio dessa branquinha e puxa, olha lá o nosso X, tá? Agora a gente vai colocar uma branca e 3 laranjas. Uma, duas, três. Começa com uma branca e 3 laranjas. Ó, vem aqui, aí aqui. Você vai ver aqui a distância, ó. Tá vendo? Faz assim, ó. E foi aqui, né? Você desce com a sua agulha. O primeiro passo que a gente costura na alça do chinelo é esse. Ó. Tá vendo? Olha o xizinho ali, ó. Fizemos o segundo xizinho. Vira seu bordado assim, a melhor posição pra você. E sobe aqui, ó. Do ladinho. Tá? E assim a gente vai fazendo o xizinho todinho. Vamos fazer mais um. Coloca um, dois, três. Três brancas e três. Uma, duas, três. Ó. Desceu aqui, não foi? Agora você vem aqui na frente, aqui, ó. Próximo do. Ó. Próximo desse xizinho aqui que nós fizemos. Vem aqui e ó, ele fica assim. Depois você puxa, tá vendo? Aí vem aqui, ele fica assim mesmo, ó, uma conchinha. Aí você vai subir aqui um pontinho pequenininho. Ó, sobe um pequenininho, tá vendo? Vem aqui na frente assim, ó, pra esse pontão ficar aqui
tapado pelo, ó, viu? Puxa e sobe aqui do ladinho, ó. Subiu. Tá vendo? Aí o que que você vai fazer? Três laranjas, uma, duas, três e uma branca. Ó, três laranjas, uma branca, entra aqui no meiozinho, ó. Ó lá, viu? Vai formar o nosso X. É lindo, gente, esse bordadinho. Aí você vai colocar aqui, ó. Saiu aqui em cima, perto da branquinha, você vai colocar uma branca e mais três laranjas. Ou a cor que vocês preferirem, tá? Vem aqui, ó. Ó. Aí aqui você faz assim, ó. Aqui você vai subir aqui, ó. Pra ficar próximo. Fica. Ó. Viu? Olha lá. Formamos outro X. Tá vendo? Olha a costura, como que fica, ó. Olha a costura. Tá? Parece que eu nem tenho costura, né? E aí, pessoal, você vai fazendo dessa mesma forma até chegar aqui no final e do outro lado também. Vamos fazer só mais uma vez? Gente, enquanto eu vou, deixa eu conversar uma coisa com vocês. Eu recebi uma mensagem há um tempo atrás, eu até comentei com vocês, só vou passar as miçangas na agulha e conversar com vocês. Falando que meus vídeos, que eu tava muito repetitiva, entendeu? Que eu tava falando a mesma coisa muito. Falei, poxa vida, como assim? Quando foi hoje que eu levantei, que eu fui ver minhas mensagens, eu recebi, ó, nove do mesmo jeito, tá? Eu recebi uma mensagem falando que os meus vídeos eu falo muito, não ensino. Como assim, gente? A forma que a pessoa fala as coisas com você, que eu acho que é chato, sabe? Que a gente, até para reclamar, eu aceito, Nossa Senhora, crítica é muito importante para mim. Mas eu acho que você tem que ter um jeitinho para você falar com a pessoa, né? Se você não tá gostando de uma coisa, de um vídeo que eu fiz, que não, você acha que eu fui rápida, que eu fui. Fala assim, ô Magnani, fala com mais educação, né? Assim, eu aceito crítica sim, mas falta de educação jamais, gente. Ó, coloquei as nove, vou descer aqui na frente, tá? Porque igual mesmo esses bordados de miçanguinha. Pessoa fala assim, ah, você tá correndo demais, você tá muito lenta. Depois eu recebo um recado, ah, você é rápida demais e não ensina. Eu fico sem saber o que fazer, né? Eu até deixei o comentário lá para vocês verem. A primeira vez que eu recebo um comentário, eu fiquei assim, poxa vida. Dá um pontinho aqui mais na frente, ó. Tá? Então, deixa quando vocês quiserem reclamar alguma coisa comigo, a crítica é bem-vinda sim para a gente melhorar. Mas precisa ter um jeitinho especial para falar, tá bom? Ó, então tá bom. Sobe aqui, ó, tá? Do ladinho para ficar um pontinho perfeito. Aí você vai colocar três laranjas, uma, duas, três e uma branca. Gente, nunca que eu vou agradar a todos, né? Três laranjas e uma branca. Desce aqui no final e vem aqui, ó. Né? Fala assim com jeitinho que tudo se resolve, tudo é conversado. Ó. Olha lá, tá vendo? Ó o xizinho. Aí você agora vai colocar uma branca e três laranjinhas. Uma, duas. Não precisa. Olha lá, viu? Ó. Esse miolinho aqui, ó. Se vocês quiserem fazer ele de outra cor, pode também, viu? Ó, aí você faz aqui, ó. A mesma direção que você subiu aqui. Você põe a agulha assim, ó, e calcula. É aqui, ó. Você vai descer. Pronto, eu acho que agora já deu para vocês entenderem, né? A sandália feita todinha assim, de um lado e de outro. Rapidinho vocês fazem esse modelinho. Não tem mistério. Opa! Não tem mistério. Desculpe meu desabafo, viu, gente? Mas é porque a gente fica, ó.
Tá vendo? Aí esse X você vai fazer na sandália inteira, sobe aqui do ladinho. Eu acho que não há necessidade de eu. Já deu para vocês aprenderem, eu fiz bem devagarzinho, tá? Ó, pronto. Olha que show vai ficando. Aí eu adiantei uma, pro pessoal não reclamar. É difícil, viu? E agora nós vamos continuar aqui, ó. Tá vendo? Aí eu fiz de um lado, de outro, ó, na vermelha, pra gente dar continuidade. Já deixei até a linha aqui desse lado aqui, ó. Tá vendo? Aqui, gente, eu fiz o X até aqui no limite da sandália, tá? Se vocês quiserem fazer mais em cima, pode. Aí olha, ó, tá vendo? Não vai agarrar na sandália, ó. Mas essa voltinha aqui, ó, essa voltinha aqui, você tá vendo aqui, ó, do lado aqui de fora, para não agarrar aqui na sandália, eu começo a fazer a partir da segunda voltinha, tá? Então é assim, ó, mesma coisa. Aí eu fiz a última, ó, a última X aqui, já tá saindo aqui, eu pulei o primeiro. E vou começar a fazer as voltinhas a partir do segundo para não agarrar aqui no seu lado aqui e quebrar as miçanguinhas, tá? Mas aí quando vocês estiverem fazendo, se vocês não quiserem fazer esse último aqui, ó, pode. É porque aqui eles reclamam que tá faltando, entendeu? Aí eu faço e deixo. Tem que agradar o cliente, né, gente? Ó. Pegar as miçanguinhas vermelhas pra gente fazer as vo nossas voltinhas. Para fazer a voltinha, você vai usar 9 miçanguinhas. Aqui eu mudei a cor porque eu vou fazer no chinelo vermelho agora, tá? Esse laranja que depois eu vou terminar ele. Porque eu tenho solado laranja também. Ó, tá vendo? 9. Desce, você tá saindo com a linha aqui, ó, no xizinho, na primeira miçanguinha do xizinho. Você coloca as 9 miçanguinhas. Entra na outra parte do X, puxa, ó lá, fizemos nossa primeira voltinha. Aí você desce com a agulha aqui, ó. Ó, viu? Você vai fazer isso de um lado e de outro. Coloca mais 9 e sempre vai ser assim. 3. Eu costumo dizer, pessoal, que, nossa, vocês não têm ideia. De como é como que é assim. É difícil gravar vídeo, porque a gente nunca agrada, né? Ó, 9. Aí você desce, saiu aqui, você vai entrar aqui na frente, ó, tá vendo? Ó, só isso. Ó lá, fez nossa segunda voltinha. Vem aqui, desce sua agulha antes de colocar, não esqueçam desse detalhe. Desce a agulha na próxima voltinha, ó, viu? Agora sim, você vai colocar mais 9. Passei as 9 miçanguinhas, tá? O xizinho tá aqui, não tá? Você vai entrar lá na parte da frente, ó. Ó, viu? Feito isso aqui, aí você desce e vai seguindo essa ordem do X aqui, ó. Tá vendo? Aqui no meiozinho, ó, dá certinho, tá vendo? A voltinha vai ficar aqui. Aí vocês vão fazendo isso do lado de fora e do lado de dentro. E o resultado final vai ser esse aqui, ó. Ó, lindo, né? O resultado. Fica. É porque esse solado aqui. O tom tá diferente, tá vendo? É isso aí, pessoal, ó. Tá vendo o meiozinho aqui como que fica, ó? Você vai só aqui, ó, aqui no meiozinho também ele fica assim certinho, tá? Aí você vai contornando, não precisa ficar fazendo isso com vocês, tá? Eu queria só ensinar a fazer o xizinho. Aí eu vou bordar o solado, quando tiver um tempinho, eu vou bordar o solado. E espero que vocês tenham gostado.
Desculpe aí, tá, pessoal, que eu fico falando essas coisas, mas é porque acontece certas coisas com a gente que eu fico assim, às vezes a gente fica meio encabulada, né? Porque tem muita dedicação para fazer um vídeo, né? E assim, eu aceito críticas numa boa, não estou falando isso, mas é porque desde quando eu comecei a gravar até agora, esse foi a crítica que mais me deixou impressionada, tá? Eu recebo, vocês podem olhar lá nos meus comentários, tem muitos comentários me agradecendo, me elogiando. E assim, eu acho que crítica é bem-vindo, sim. Eu não sou perfeita, não, eu tenho meus erros, claro. Mas você precisa saber falar com uma pessoa, tá? Depois de, olha só, eu tenho vocês, muitos inscritos, né? Pessoas iniciantes, eu tenho bastante, eu já tenho 2 anos de canal. Então, assim, falar que eu não ensino nada, eu acho que ficou um pouco pesado, tá? Mas eu vou tentar melhorar, eu vou tentar fazer uns vídeos mais lentos. Eu quero encontrar esse meio termo aí, de não ser lenta demais, mas também não ser rápida demais. Ficar no meio termos para vocês, tá? Ó. Espero que vocês tenham gostado desse X na alça do seu lado. Vou falar novamente. O vídeo do solado vai estar aí no final à disposição de vocês. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.